Um mês depois da tragédia em Santa Maria, a polícia investe na conclusão do inquérito. Parte do inquérito deve ser concluído nesta sexta-feira. Sistema de agendamento de Canoas atende metade da população do município. Micro e pequenas empresas criaram 470 mil empregos em 10 anos com carteira assinada. Boa tarde. As condições que garantiram o funcionamento da Boate Kiss são agora o foco da investigação dos delegados responsáveis pelo inquérito para apurar as causas da tragédia em Santa Maria. A reportagem é de Thaís Baldasso. Até sexta-feira, a Polícia Civil deve concluir parte do inquérito policial que investiga o incêndio na Boate Kiss em Santa Maria. Segundo o delegado Marcelo Arigoni, o caso só estará totalmente concluído quando houver a elucidação de todas as circunstâncias. Num primeiro momento, nós focamos na questão do incêndio em si, do atendimento ao incêndio, com a oitiva dos proprietários da boate e as pessoas que tinham relação com a boate. Também quem prestou o atendimento, algumas vítimas. No segundo momento, nós focamos nessa outra questão relativa aos alvarás, à fiscalização, que é a fase que nós estamos hoje da investigação, né? Hoje, o que nos preocupa mais é essa questão da análise da legislação e a análise documental, visando identificar o porquê daquela boate estar funcionando naquelas circunstâncias. Em 15 dias, a polícia deverá ter acesso aos laudos do Instituto Geral de Perícias, que vão confirmar a causa das mortes e as circunstâncias do incêndio. A aposta é de que as 239 mortes aconteceram por asfixia, provocada pelo gás cianeto e outras substâncias tóxicas, liberadas pela queima da espuma utilizada no teto da casa noturna. O caso está classificado como homicídio doloso qualificado. Temos a certeza de que, a partir da conclusão desse inquérito policial, haverá uma mudança de paradigma nessa questão de alvarás e fiscalização. Mais do que isso, sabemos que, inclusive, deve haver uma mudança legislativa a partir da conclusão desse inquérito policial. Então, a gente está tratando isso com muita responsabilidade. A gente quer entregar um inquérito policial maduro, com a prova bastante contundente, no sentido de esclarecer absolutamente tudo relativo a essa questão de alvarás e de fiscalização. Quanto ao pedido de prorrogação da prisão temporária de um dos proprietários da boate, o Kiko, solicitado pelo seu advogado, o delegado Marcelo alega que não há amparo jurídico para tal, visto que já houve uma prorrogação. Nesta semana, segue a coleta de depoimentos feita por 5 delegados de Santa Maria e 8 escrivãs. O prefeito César Schirmer também deve ser ouvido nesta sexta-feira. As prisões temporárias dos 4 donos da boate expiram no domingo, dia 3 de março. A polícia não confirma o indiciamento de Ângela Calegaro e Marlene Calegaro, irmã e mãe do sócio da casa noturna, conhecido como Kiko. E o bombeiro responsável pela concessão do primeiro alvará Boate Kiss em Santa Maria admitiu ter emitido o documento com base em um certificado simplificado e sem responsável técnico. No depoimento prestado à Polícia Civil, o tenente-coronel da Reserva, Daniel da Silva Adriano, confirmou que a Kiss usou o Sistema Integrado de Gerenciamento de Prevenção a Incêndio. Com isto, a planta baixa do prédio não foi pedida, assim como o cálculo de lotação da boate. Também foi dispensada a avaliação de um responsável técnico pela casa. O sistema apontou a necessidade de 3 recursos de proteção: extintores de incêndio, luzes e saídas de emergência. 2 bombeiros fizeram uma vistoria que resultou na aprovação final. E passado um mês da tragédia de Santa Maria, o dia de ontem foi marcado por muita emoção e solidariedade. À noite, uma multidão participou de uma caminhada pelas ruas da cidade em homenagem às vítimas do incêndio. Mais do que relembrar as vítimas do incêndio da Boate Kiss, o momento era de luta e solidariedade. A caminhada que reuniu milhares de pessoas nesta quarta-feira em Santa Maria marcou o mês da tragédia do dia 27 de janeiro. A concentração foi na Praça Saldanha Marinho, onde pais levaram fotos dos filhos e cartazes pedindo justiça. A dor pela perda de tantos jovens ainda persiste, mas o sentimento agora é de esperança. Estamos aqui para mostrar que não estamos calados, não estamos alienados diante desse infeliz evento movido pela Boate Kiss no dia 27 de janeiro. Enquanto eu tiver vida, eu vou tentar gritar e eu vou falar pela minha filha, sim, entendeu? E não vou me calar, não vou, porque eu quero justiça, eu quero cadeia para essas pessoas, todos os envolvidos. Eu espero que essa manifestação seja para que seja refletida
a segurança, né, e as autoridades sejam mais rígidas na confecção, na obtenção dos alvarás. A caminhada percorreu várias ruas da cidade de Santa Maria em direção ao Hospital de Caridade, onde os participantes fizeram um minuto de silêncio em homenagem às vítimas que seguem hospitalizadas. Nesta noite, todos que participam ou acompanham a caminhada solidária viraram santamarienses. O sentimento de justiça e a vontade de mudança foi compartilhado por todos, assim, em silêncio. No fim da caminhada, o número de pessoas já era maior. Pelo caminho, a população ia se juntando à multidão. Na chegada à igreja Nossa Senhora de Fátima, eles receberam uma fita branca e assistiram à celebração religiosa. Nós vamos rezando e pedindo a Deus a bênção, a proteção sobre todos nós. Todos esses jovens, todas as famílias, amigos, parentes e amigos, unidos na fé e na solidariedade. A Prefeitura de Porto Alegre interditou até agora 19 casas noturnas por não apresentarem alvarás, além da maioria não ter o plano de prevenção contra incêndio aprovado pelos bombeiros. Durante o dia de ontem, as boates lacradas pela fiscalização foram Dublin, Labaredas, Whiskeria e Cabaré Indiscretos. A Secretaria Municipal de Indústria e Comércio ainda tem 50 estabelecimentos para visitar nos próximos dias. E assista depois do intervalo. Teleagendamento de Canoas já atendeu 400 mil pessoas. Entra em vigor hoje a determinação da Anatel de que as ligações de celulares interrompidas por qualquer motivo sejam consideradas continuação da primeira, desde que o cliente refaça o contato em 2 minutos. A regra vale para todos os usuários de telefonia móvel e ligações originadas tanto de telefone fixos quanto de celulares. Para quem paga a ligação por tempo, o tempo de todas as chamadas sucessivas será somado e também será feita uma única cobrança. E cenário positivo para os pequenos negócios. As micro e pequenas empresas geraram, entre os anos de 2000 e 2011, mais de 400 mil empregos com carteira assinada no Rio Grande do Sul. Oferecer um serviço de diagnóstico em cardiologia é o que dispõe esta empresa, que tem 16 anos. Nesse período, já mudou de endereço, passou por crises, teve crescimento de funcionários, redução dos mesmos, mas sobreviveu. Hoje colhe frutos. É uma área da saúde que está em pleno desenvolvimento. A expectativa é que nós teremos uma demanda cada vez maior pela expectativa de vida das pessoas e uma necessidade cada vez maior desse tipo de serviço. A doutora começou com 3 funcionários. Anos depois, chegou a 20. Como prevenção de crises, resolveu fazer uma parceria com o Sebrae para garantir a sobrevivência do negócio. As micro e pequenas empresas já se consolidaram como uma das principais empregadoras da economia formal. Fatores socioeconômicos e também jurídicos contribuíram para esse cenário positivo dos pequenos negócios. A criação da Lei Geral das Micro e Pequenas Empresas, do Super Simples, que reduz em média 40% dos impostos das empresas deste porte. E o surgimento do microempreendedor individual, que permite a formalização das empresas que faturam em média R$ 5.000 por mês. 22 milhões de pessoas mudaram suas rendas. A classe C passou a ser agora classe média, beneficiou o setor de comércio e serviço, área que representa 81% das empresas no Rio Grande do Sul. Se observa pelo número de 81% comércio e serviço, de que esse é o setor responsável pelo crescimento do número de pequenas empresas e a geração de emprego nos últimos anos no Brasil. Geração de emprego que cresceu e bastante. As pequenas empresas criaram, em uma década, 470 mil empregos com carteira assinada. Crescimento que permitiu aos pequenos negócios atingirem a marca de 1 milhão e 17 mil postos de trabalho. Tem uma média de 2 pessoas empregadas a cada pequena empresa. O Supremo Tribunal Federal decidiu nesta quarta-feira que a Lei Nacional do PIS do Magistério, sancionada em 2008, passa a valer de fato a partir de abril de 2011. A decisão do STF livra o Estado de um passivo de mais de R$ 3 bilhões.
mas confirma uma dívida de mais de 10 bilhões de reais que poderá ser cobrada na justiça pelos professores. A presidente do CEPERS, Regiane de Oliveira, disse que a decisão já era esperada. O governo do estado ainda não se pronunciou. O assunto está sendo analisado pela Casa Civil. E o serviço de teleagendamento de consultas do município de Canoas, aqui na região metropolitana, chegou à consulta do número 400 mil, após aproximadamente um ano de funcionamento. A tecnologia utilizada auxilia a prefeitura a direcionar ações e investimentos. 10 monitores em uma sala instalada na Secretaria de Saúde do município de Canoas atualizam em tempo real o volume de demanda dos teleatendimentos para marcações de consultas básicas de especialidades médicas e exames. O novo espaço, apresentado nesta quinta-feira pelo prefeito Jairo Jorge, conta com uma tecnologia inovadora. O principal objetivo é aprimorar a gestão do sistema. Em quase um ano desde sua implantação, o serviço de teleagendamento chegou à consulta de número 400 mil na atenção básica de saúde. E para comemorar a marca, o prefeito entregou à usuária Yara Terezinha da Silva uma placa simbólica representando o atendimento. Nós atendíamos 1.000 consultas, 1.000 fichas por dia. Hoje nós temos em torno de 1.600, 1.700 atendimentos. Ontem, por exemplo, nós marcamos 1.800 consultas. Veja a diferença. São 800 pessoas a mais que não eram atendidas, que não tinham fichas, que voltavam para casa, esperavam e chegavam na hora, no posto, e não tinham, portanto, né, uma consulta médica. Então, o sistema pode e irá melhorar, mas ele garantiu a nós, gestores, uma visão correta do problema. E a visão correta do problema é atender bem o cidadão. O teleagendamento de consultas de Canoas é o quinto maior em número de usuários entre sistemas público e privado cadastrados no estado, com mais de 176 mil pessoas. O número representa quase metade da população do município. Desde sua implantação, em março do ano passado, o teleagendamento agilizou as marcações de consultas de saúde e facilitou a vida dos canoenses. Mas os usuários têm algumas ressalvas. Às vezes tu liga e tu não consegue. Teve um mês que eu liguei a semana todinha e dava ocupado. E eles diziam que não dava e fiquei um tempão. Eu fui bem atendida e agradeço os médicos dos postos lá também, atende muito bem a gente. Fui bem atendido, agora os exames é muito lento, tem que esperar muito. Segundo a administração canoense, dezenas de médicos aprovados por concurso vão ocupar vagas nos postos que necessitam de um número maior de profissionais. E a seguir você fica com o programa Estação Cultura. Mais informações no Jornal da TVE, segunda edição, às 7h30 da noite. Nós voltamos amanhã ao 12h30. Até lá!